Ela chama a sua vez, eu sou o pó de cara, mas tá. Eu sou o pó de cara, mas tá. Eu sou o pó de cara, mas eu sou o pó de cara, mas eu sou o pó de cara, mas eu sou o pó de cara. Hoje você faz que parte desse som. Agora até seu corpo solto, balança um lado pro outro. Não pode parar, só pode remover, pode. Felipe, o garoto do... O Rondarino. O Rode. O Pintarino. Vou levar o moleque das congas. O garoto do surdo. O baixista. O baixista Laís. Vou levar o gelo. A bacurinha, bisteco, bacurinha. E anda na palma da mão. Tá filmando. Eu também só tô com uma foto aqui, né? É o brinde. Essa galera da sua amada é mais da praia. Peraí. Com aquele ovo gostoso dela. Ah, ovo! Ele quer ovo! Caramba! Diga, deixa eu falar. Isso aqui não é uma porta com groselha. Mas fica muito doido hoje. Agora você vai falar. Espera um pouquinho, ela quer falar. Essa filmida é boa, porque é boa. Meu Deus do céu! Quem é? É boa, Ica! Prema, fica boa, chega! Eu tô boa, porra! Ô, minha brincadeira! Eu tô boa, porra! Chega, bora parar! Bora parar agora! Vamos filmar um pouquinho da praia e parar! Vai filmar comendo, não? Segura aqui! O aquizinho da... Pois é! Pronto! Vou dar o close aí agora.